Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 be No vídeo de hoje vou estar dizendo para você como limpar o cache do plugin Lightspeed Cache no WordPress na hospedagem da GoDaddy. Mas antes já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Para fazermos a limpeza de todo o cache que está no seu WordPress pelo plugin do Lightspeed é muito simples. A primeira coisa que nós vamos fazer é já ter acessado o painel administrativo do WordPress. Então já estou logado aqui. E o que vamos fazer é simplesmente vir logo em cima na barra superior, do lado da esquerda, vai ter um ícone que é o ícone do Lightspeed. Se colocarmos o mouse em cima, ele vai estar tá abrindo um novo menu e aqui ele dá várias opções, como purge ALL, aí purge ALL LS CACHE, purge ALL CSS e JS CACHE e purge ALL OPCODE CACHE. E com isso você pode escolher o que você deseja estar tá fazendo a limpeza do cache fisicamente. Se você quer fazer a limpeza do cache geral 100%, é só clicar na opção do PURGEL. Se você quer eliminar, por exemplo, o cache do PHP, então você vai escolher o LS Cache. E se você quiser limpar o cache do CSS e do JavaScript e por assim vai. Então você vai escolher o que você desejar limpar o cache. No caso, eu quero limpar 100% do cache do WordPress. Então simplesmente vamos clicar nesse botão aqui escrito Purge All. Então basta você clicar. Feito isso, ele vai dar duas mensagens falando que a fila foi limpada com sucesso. Então se tiver algum processo em fila, ele vai estar tá limpando e também fala que todos os caches foram limpos. Com sucesso. E agora o seu Lightspeed gerou o cache e, nos primeiros acessos das suas páginas, ele vai estar tá criando um novo cache no seu WordPress. Com isso, agora você já conseguiu limpar todo o cache do seu WordPress. Espero que esse vídeo tenha me ajudado. Se lhe ajudou, peço que deixe seu like e novamente se inscreva no canal para estar tá apoiando nos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e até mais.